Estão taciturnos, mas nutrem grandes esperanças. Entre eles, consideram a enorme realidade. Confiar da validade de um poder autocentrado na ilusão da onipotência do homem. Um poder que sofre do esquecimento da nossa estrutura, de nossos lugares e de nossos deveres. Como encontrar o lugar do sagrado? Se as certezas não são mais verdades. Quando o relativismo parece aprisionar o homem no labirinto de si próprio. É a própria pessoa que se dissolve em troca do pobre consolo de uma liberdade humana que se quer construída para além do bem e do mal. Vieram dizer-nos que não havia jantar, como se não houvesse outras fomes. Fomes, fomes. A beleza está implícita dentro de uma soma de pormenores e detalhes que não se percebe apenas com os olhos. A sutileza do que nos parece estranho transforma-se no belo. Quem que é louco aí?
Quem que é louco? Cadê? Cadê o louco? Quem que é louco aí? Quem que é louco? Cadê? Cadê o louco? Louco? Eu sou é livre! Não existe peura. Chega! Não existe peura. Feio, bonito. Bonito, feio. Sabe o que é isso? A miséria, a fome, tudo é feio. É, o que eu acho bonito é catedral, essas coisas. O que eu acho feio é esse governo sujo. Só isso que eu tenho pra falar. Não existe essa coisa de não ter nada a perder. O que existe é alguém que arrisca tudo. Pois embaixo do nada, estamos nós. Lai, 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 dê. Joga bonito, tu quer aprender. Eu não mostro o meu nome, porque meu nome é negão. Eu canto a ponta no pé, canto comigo essa nova canção. Eu sou Monzenza, eu sou Monzenza na go, Jamaica. É Monzenza, eu dentro do axé. Eita porra. Ah, o que é bonito pra mim é a minha vida, né? A vida pra mim é ótima. Feio. Belo, belo, feio, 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 belo. Nada pode ser verdadeiramente belo porque não existe o essencialmente feio. Essa relação é imaginária. Muitos dizem assim, por que tá fazendo isso uma velha dessa? Mas eu não acho que sou velha. Acho que sou nova ainda, fazer tudo. Existem coisas que as pessoas estão fazendo com desrespeito à integridade do ser humano que é feia, não tem acordo. Eu não tô conseguindo ter acordo sob o ponto de vista ético. Menino, não faz isso! Menino, tira o cotovelo da mesa. Menino! Olha, não pode andar descalço aqui. Olha, menino, não pula essa cerca. Menino, não faz isso. Menino, não faz aquilo. Menino, menino! Feio? Feio é matar gente. Feia matar a gente.